Olha aí, vamos que vamos. Nós aqui, tá o Luquinhas aqui, o Wellington. Viemos visitar a cachoeira aqui de São Benedito, da Ladeira da Lapa. Ó o Wesley aí. Vieram de Teresina ver as belezas de São Benedito. Terra boa. Muita água limpa. Quer liso? Ó, água limpa. Sobe, Wesley. E é isso aí, galera. Eita, papai.